isso, cara. Não é possível, é mano. Cara que foi é, se, com quatro, mano. Igual, igual a... Pra ir pro Mundial, eu tenho que ganhar de todos os caras, né? Cadê o Joca? Continua não achando. Ai, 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 cadê o Joca? Toma! Pera, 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 pera. Calma aí. Ah, ele vai rezar, velho. Ai, velho. É só nós dois ou Hilo? O Joca saiu? Não sei, mano. Não, ah, mano, o maluco ressou, mano. Depois disso, trekkingzinho lindo, maravilhoso. Vamos dropar em algum lugar e já morrer, né? Tô desanimado, já. Ah, também isso, gente. O que tá acontecendo com vocês, mano? Eu tô animado, mano. Toda hora tá desanimado, mano. Tô vendo. Zoei. Parado, mano. Não, foda-se, cara. Ah, foda-se. Quantos eggs? Um no teu teto e três no outro olhando. Deus abençoe, Deus abençoe. Eles estão vindo de rapel, então pode ter mais, tá? Bem, vamos, se o Joca não quer jogar, vamos se juntar ali com o Cadu e o... Não foi? Não, mas agora eu vou entrar com eles ali. Pô, de verdade, viado. Isso é a última porra, né? Ah, eu tô usando, cara. Pô, vou terminar essa conta aqui. Deixa eu ver se tá assistindo. Olha isso, olha isso. Que isso, cara? Ah, então, beleza então, Hilo. Vai lá, falou, mano. Joga a última aqui. Dois na loja aqui, tá? É nóis. A sua parte dele. Qual loja, cara? De trás. Aqui, mano. Ó. Aqui, inferno. Aqui tá guardando o grupo, gente. Caralho, Hilo, tá mandando agora. Agora, agora, agora. Você fala. O cara tá atirando silenciado, que porra é essa? Eu tô, mano. Tô desanimado, tô desanimado, tô desanimado. Que porra é essa, mano? É a pica, eu não tenho não, filho. Ô, mano, vocês estão em partida. Ô, safado, não, eu vi, tá? Eu vi, hein? Eu vi esse moleque. Mano, tem que deixar esse cara morrer, mano. Esse moleque é um safado, cara. Esse moleque é um safado, cara. Na cara dura, mano. Na cara dura, mano. Meu nome é Hilo, faz 3 dias que eu tô. Nossa senhora, seu doido de clique. Olha isso, velho. Ia virar clipe, tá? Toma. Ia virar. Meu nome é Hilo, faz 3 dias que eu tô desanimado. Meu nome é Hilo, faz 3 dias que eu tô desanimado, me corte faz 2 anos. Não, esse aí é Sub, tá no seu bio. Ah, tá. Instagram. Meu nome é Sub. Me corte faz 32 anos. Mano, 3 horas, né? Mano, mano, que minha mira tá grudando. O que minha mira tá grudando, meu amigo Edson? De 8-8, mano, tem que tá vendo. A minha que é MT, eu tô cansado, tá grudando, imagina as suas. Mano. A minha também tá grudando, eu uso 10. Ah, mano, é, caraca, mano, cala a boca vocês tudo, velho. Caralho, eu tô com tal, tudo isso, não tá muito em live. Então, até aí, eu, mano. Não, até eu tô em live. Caralho. Deixa eu banir a live. Tem dois. Tem três caras aqui, mano. Deixa eu ver a barinha lá na Twitch, não tô gostando disso. Tem muito gente, tem muito gente aqui. Não sei. Nossa, é a mesma coisa que nada, velho. Tá, mano. Eu vi, mano. Acho que foi. Tá? Você falou já. Eu tô pro churrasco hoje, assim, sei lá. Cadê o óleo? Tem quatro é? Caras. Ah, eu ir pro churrasco? O cara tava deitado na. Ninguém por baixo da terra, velho. Que isso? Eu não vou, mano. Os caras me convidaram. Nossa! Já vou atrás, me convidaram pra ir, mano. Os caras estavam puxando tudo junto. Se eu te matar, vou te dar BS. Pode vir. Pode vir, ô Costa. Pode vir, que eu vou finalizar você, ô seu merdinha. Se alguém puder depois, aí manda a live do Júnior, que eu não achei, não. Live do Júnior? Mano, por que você não fica me chamando de Júnior, viado? Mano, na moral, cara. Mano, na moral, cadê um? Cara, na moral, cara. Ele já fez uma live. Mano, na moral, essa live gritando nos zombies. Quem tá te soltando? Ai, gira aqui na loja aqui, ó. Ele é depressivo. Ele é depressivo. E não vai adiantar essa loja pra quê, cara? Faz um loadout, cara. Faz um loadout diferente aqui, ó. Já deu, voz do... Já deu. A sua tá me incomodando. Todo mundo tá incomodando. Pega esse massa, hein. Sempre. Aí, não vai ficar mais. Merry Christmas. Vou tirar você da calça, merda. Tira aí. Poder, pai. Que aí eu aqui tem tiro. Não é nada. Fazer meu clipezinho aqui. Ah, não, não, deitei um aqui, tá? Tem mais um. Esse tá pingado, tá miado. Top, top, top. Nossa, a minha toda ali. Mano, olha o cara que eu morri, mano. Ali, ó. Olha o cara tá que eu morri, tio, mano. A avó, a mãe. Caralho, que porra é essa? O cara subiu na escada pra me matar. Não desce aqui, tá? Não, como nossa, não? Anda de mão grudada, hein? Tem medo de jogar solo? Vou descer no... Vou descer no lado antigo, pô. No... Ah, quer dizer, no novo que comprou. Eu vi dois aqui. Tô falando de vocês mesmo, maconha. Tem mais um, hein? Tô sozinho puxando aqui, ó. Fracassado. Que isso, Jeffinho?
Mano, de longe a mira gruda, mas de perto ela dá uma ensaboada sinistra. De meia árvore. Por isso que eu nunca saio do dinâmico, mano. Mas a distância ali, o linear já tá grudando já. De longe assim, tipo, média, longe. Eu tô só coco, cara. Pô, cai aqui, o cachorro da esquerda. Assim, ó. Ela se perde, mano, tem que ter dedo. Pois pelo menos. Caralho. Já acaba sendo movido da cara. Comigo, morri. Depois vai ter que pagar 50 anos de PTU. Não. Não. Meu Deus, mano. Mata, fudido. Só assim. Mesmo. Obrigado. Olha que demora pra pegar essa meta, essa placa, mano. Tô dando arma, cara. Jogo merda. Vai pegar uma outra arma lá, velho. I can't feel my heart. I got all the way. Reasons I've been living. The left side, left side. Vem, cara, pegar tempo real antes, consegue matar? Nossa, aí tem cima, né? Aqui é todo, hein? Nossa, mano. Eu olhei pra mim, você tava, tipo, colado em mim, tá ligado? Não, aparece por dentro da parede. É, então, nossa, tipo, você tava muito colado em mim, velho. Eu, quando vi, eu falei, cara, é mentira, mano. Isso é bait demais, tá? Ah, mano, tem que vir, né, nas costas. Oh, meu Deus do céu, e de doboutinho ainda. Naquele lugar ainda tá a caixa do pingota, eu achei outro. Ah, não, sério? Demais. Não, agora desci. Vou pegar o loot aqui rapidinho. Hã? Não ouvi no meu loot antigo. Tá caindo o dot? Dá, tô aqui ainda. Mas eu tô saindo, peguei o bugalô aqui. Ah, mano, o cara meteu a mão no meu loader, velho. Ah, não, mano. Melhor não, mano. Seu loader do que do nosso amor, cara. Tudo bem. Muito cara aqui, velho. Tô sabendo, meu. Caraca, viado. Nossa. Me deletou insta, tá? Nossa, assim pra matar, velho. Matei. Caralho, mano. Tem mais, pô, nessa senhora dele. Que potinho, velho. Ia tomar um pulo de outro, velho. Acabou a bala. Tinha que achar pele, que aqui é da dor, hein. Ó. Ele não morreu. Tem dois caras aqui no embaixo. Tô desanimado. Cobrou essa caixa aqui? Foi, não? Foi. Tem uma arma aqui, velho. Tô sem pele, que aí tem que pegar seu bosta. Vem aqui, ó. Mano, os caras tá andando tão junto, velho, que estão se trombando, mano. Tão se enganchando, tô falando. Em cima, tá? Nossa, nós, tá. Esses caras aqui. Sim, mas é muito boneco, velho. Tem que sair daqui. Levantei de novo. Tem dois no Lua agora. Aqui é minha frente. Olha isso, eles vão andando e se trombando, velho. Melhor que a jogada do Triple Team. Olha lá, os caras já me viu. É, meu amigo, é. Mais um cara aqui dentro. Deixa eu você. Óbvio. Ah, isso aí, ó. Vira um por um aí todos. Do nada vira um por um aí todos. Esse cara. Ai, cara. Ai, meu Deus. Já faz a fila, né, Jeff? Olá. Tudo aqui em cima, velho. Bora, vai a fama. Tipo, me convidei pra jogar, vocês não quiseram, eu tô de boa aqui. Calma não, velho, será que o peixe do jogo acabava da Cidade Real, cara? Passa veneno. Ele vai acabar tendo que dar um upgrade aí, investiu muito na mulher, agora tem que ver se acontecer. Pode quando fazer. Cadu jogando comigo aí não pode descansar, velho, porque se ele descansar eu pego aqui, viado. Mano, na moral, velho, tá uma briga. Tá dando reload, tá dando reload. Ô, vamos pra cá, vamos pra cá.
Tá vendo, tá. Pô, isso te motiva a melhorar, cara. Já isso é namorado. Ah, que engraçado vocês dois, vão. Só pra tu saber, tá? Tu tava com 10 kills, eu tava com 3, já. Você vai onde? Eu fiquei enganchado, né? Tentando pegar molodote no tempo ali. Vai na boa? Opa. Lá do cogumelo, tá? Como é? Não sei se é só lá, não. Tô sem... Tá, você jogou pra... Eu tô falando que eu tô tomando dali. Tô sem plate. É, mano, a Model L... Subiu contigo. Aham. Tá, vamos. Peguei um. O que que tem a Model L? Model L é muito... A distância, ela não... Ela é bom de médio, pô. É. Tira a cara, velho, tu vai morrer. Caralho. É dois aí. Ele veio um já. Nossa! Cadê o pinga? Em cima, não deu, já tô morto já. Qual é o peixe? Não bloco. Não tem loja, tá? Não. A foda é que a safe tá imensa e não tem loja, né? Em cima, tá um cara em cima. Eu levei de cima, eu acho. Eu acho. Ah, mas ele apareceu do nada, viado. Tava fazendo relógio. Viado, ele era louco, ele me repicou sem vida, pô. Tinha o road plate aqui em cima. Tem caixa, tem como loja portátil nessas caixas? Não, eu até agora não vi loja portátil, não, mano. Tem. A maior raridade deve ser um caralho, paixão, velho. Sabe que tem? Tem umas caixas que você que dropa caixa de plate, caixa de. Claro. É. Me tirou. Não tem uma lojinha, mano. Sacanagem. E com certeza tem cara mocado nesses cogumelos. Tem. Eu já tô vindo em cima de você. Eu sei. Mano, tô escutando muito de longe, velho. Mentiroso também. Que isso, cara. Não, mas é só pra falar a verdade, mano. Tá bom, mano. Tá bom. Tudo mais. Ah, foi mal. Eu não vi esse cara dar tempo de reação. Depois de meses. Tá paradinho. Esse merda. Caralho, que... Nossa. GG. Eita. Caralho. Viado. Ah, velho. O que você fez? Já foi pro teu lugar, mano. Tô falando não, aqui, viado. Tem que abrir em algum lugar que tenha... Nossa. Ó, esse tinha um cara dentro do banheiro também, viado. Eu já sobe um ódio, já sobe. Não dá pra soltar no lugar fechado, cara. Eu só slidei pra frente. Você é louco, mano. Mano, tinha um cara dentro do banheiro, viado. E nem foi o cara que me matou, era cara outro, velho. Tá mal na cu, hein. Rapaziada. Eu reparei um negócio interessante, só que até. É Relox, o Relox é tá normal. Jogando muito, pode, né? Você não esperava essa. É normal ter 99 de preto de pacote. 99 de preto de pacote. Tá pior que aquele cara que... Você tá jogando de tier, cara? Eu vi um vídeo no YouTube. De tier, cara? Foi? Eu? Jogando de tier? Não, buga. É 1v1, velho. Só fica dentro da safe que tu ganha. De novo? Tá, aquele já tava com 8-8, velho. Eu tava procurando, velho. Começou aqui, ó. 6-6, eu não pino não, né? Caralho, foi o cara que comentou aqui. Aí, logo, o próximo cara tá miado, velho. Ele já... Tira X1 com o Santos, com o Lotus. GG. Acabou, pô. O Jetzinho, foi bom, o cara tá escrevendo ali, dia foi bom, hein? No comentário. Comentário? Ah, da live. Ah, eu tô ouvindo esse, né? Aham, aham. Salve, mano. Obrigado aí por seguir o canal, velho. Tamo junto. Tamo junto, meu cria. Tamo junto, pai. Qual o nome?